corrida, voltamos ao princípio. Mas agora o princípio já não é mais o mesmo. Ou seja, portanto, nunca houve ou sequer haverá um fim. Suposto fim do mundo. E ele se aproxima a cada 0000 que se acrescenta de junte. Chamada calendário. Inventamos calendário. Isso anda para frente, mas que nos faz pensar que a cada dia se adia o suposto fim do mundo. Desmonte. Desmonte. Como te
assim como as bolinhas que se vivem de arrastando pelo ar. A lista poderia ser eterna. Rosa com petróleo. Pop é o som de uma bomba, linda Paul Grey Fire, a explodir neste instante em qualquer país. De terceiro mundo, mesmo na Europa do Leste, ou ainda na Palestina, Síria, Somália, ou em todas as ex-colônias que ainda. Pop. We know, the sense is not democracy, mas democracia não atualiza mais o software. We know, jovem is over and we are all getting old now, but forever young is forever dreaming. The dream is over and we are all getting boring now. Pelo menos por aqui em Lisboa, eu percebo cada vez mais senhoras por volta dos seus 90 anos com pelo menos 4 cores diferentes no cabelo, entre as franjas e os repicados, usando trajes vintage. Permaneceram nesse tempo, do tempo, do tempo, do tempo, do tempo em que viveram jovens. Palavras, procurando sentido do que sentimos. É como comer um biscoitinho da sorte chinês, sem correr o risco de comer o biscoito. E ganhar uma frase nonsense, e que já sabemos que não é muito. Thank you.